Rapaziada, vocês mal sabem do aviãozinho que eu fiz. Olha esse aviãozinho. Pode ser Paraguai, pode. Mas, ó, a câmera vai estar daqui. Assim, eu tô indo. A câmera vai estar aqui. De lá. Vocês vão ver quanto esse avião é bom. Da minha filha. Todo o dinheiro é da minha filha. Se ela quiser me dar um pouco, se ela vê que eu mereço, me dá um pouco, né? Eu tava literalmente aqui. E olha onde o avião chegou. Ele chegou literalmente. Tipo, literalmente perto da câmera. Só faltou ele chegar e bater. Bom, era só isso.